Audiolivro da Lux. Título: Pedagogia da Seicho no Ye. Autor: Dr. Masaharu Taniguchi. 13ª edição revisada. Seicho no Ye. Prefácio. Quando aplicam a pedagogia da Seicho no Ye, tanto os educadores como os pais ficam surpresos ao perceberem que educar crianças é uma tarefa extremamente agradável. Desaparece a preocupação ou o medo de que seu filho ou aluno, ao menor descuido, possa trilhar o mau caminho. Um filho ou aluno que não quer estudar, apesar de toda a pressão dos pais ou educadores, passa a estudar espontaneamente com prazer. Um filho ou educando, revoltado, se transforma em estudante dedicado e promissor, dando tranquilidade aos pais e educadores. Estes são alguns dos inumeráveis benefícios decorrentes da adoção da pedagogia da Seicho no Ye, aplicada há mais de 30 anos pelo professor Masaharu Taniguchi, cuja eficácia vem sendo comprovada de modo incontestável. Não há nada mais lamentável do que pais inseguros na condução da educação de seus filhos. Muitos pais, devido ao excesso de preocupação e pressão para melhorar seus filhos, acabam por estragar, entre aspas, os brotos destinados a crescer. Para recobrar a segurança na educação dos filhos ou alunos, os pais e educadores devem conhecer a correta maneira de educar. Se o leitor assimilar e aplicar a pedagogia da Seicho no Ye, exposta neste livro, todos os seus filhos ou alunos poderão se tornar gênios. É importante compreender profundamente o conteúdo e o alcance desta pedagogia. Lendo este livro repetidas vezes, qualquer pessoa pode se tornar especialista em pedagogia da Seicho no Ye. Os tópicos deste livro são os seguintes: 1. O princípio e o método educacionais que o professor Masaharu Taniguchi desenvolveu com base na sua filosofia monista, que, entre aspas, reconhece unicamente Deus e o que vem dele, constituem a pedagogia da Seicho no Ye, a qual permite chegar à fonte da vida e ter a visão da vida e a visão do mundo, alicerçadas na ideia de que nada existe verdadeiramente além do que é divino. 2. A pedagogia da Seicho no Ye permite acreditar que toda criança possui em seu interior a natureza divina, a potencialidade infinita, e ensina a visualizá-la para extraí-la. É uma pedagogia que extrai a potencialidade com o poder da, entre aspas, visualização, pois, entre aspas, visualizar é, entre aspas, concretizar, em sentido filosófico. 3. Na pedagogia da Seicho no Ye, distinguem-se claramente a imagem verdadeira e o fenômeno, e se visualiza unicamente a perfeição da imagem verdadeira, por pior que seja a aparência fenomênica. Portanto, é uma pedagogia que elimina as imperfeições, visualizando a imagem verdadeira. 4. A pedagogia da Seicho no Ye vivifica sempre o, entre aspas, agora, visando a exteriorização da capacidade latente nos educandos. Existe no Japão uma organização chamada Liga dos Novos Educadores que está difundindo esta pedagogia nas escolas, nos lares e na sociedade em geral com pleno êxito. Através dessa organização, educadores e pais unidos desenvolvem um amplo movimento de renovação educacional.
foram compilados neste livro com autorização do autor, excertos dos volumes 14, 25 e 30 da coleção A Verdade da Vida, que versam sobre a educação, visando a difundir amplamente a pedagogia da Seichun no Ye. A quem pretende aprofundar-se no assunto, sugerimos a leitura da coleção completa, ou pelo menos dos três volumes referidos. Desejamos que o presente livro contribua para concretizar a paz no mundo. Tóquio, abril de 1966, o compilador. Por enquanto é isso, pessoal. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado.